A maioria deles nunca tinha ouvido falar que aqui no Maranhão existia um centro de lançamento de foguetes, ou CLA, que fica em Alcântara. Eu nunca conheci, mas eu estou gostando muito, que é muito instrutivo. Mas é justamente para mudar essa realidade que a Secretaria de Estado da Educação está levando para as escolas o projeto Circuito Espacial. O objetivo é despertar nesses estudantes o interesse pela ciência e áreas da tecnologia em geral. Em 2016, 18 escolas vão receber a visita do CLA. O Liceu Maranhense foi a primeira escola e hoje foi a vez do Sintra. Nós temos uma riqueza única, né? Então, eles começam a palestra dizendo que nós somos a janela para o espaço. Então, não existe um ponto no mundo melhor do que Alcântara. Então, temos que ter orgulho disso e conhecer um pouquinho mais, né? Então, assim, para ter orgulho, a gente precisa conhecer um pouquinho mais. Na palestra, o oficial conta a história e a atuação do CLA. O núcleo do Centro de Lançamento de Alcântara foi criado em 1º de março de 1983, após criteriosa avaliação das autoridades e estudiosos na época. O CLA foi criado para permitir o lançamento, a partir do território brasileiro, de satélites nacionais, levados por um foguete também desenvolvido e produzido no país. A Secretaria de Educação ela tem planejado quais as escolas ocorrerá essa atividade e, posteriormente, numa segunda etapa, a Secretaria de Educação irá selecionar os alunos que tiverem mais mérito, creio eu, as melhores notas, para aí sim fazer uma visita em loco ao centro de lançamento e aí observarem a nossa atividade no dia a dia, exatamente como ela ocorre. Curiosidades que surpreenderam Pedro, que está escolhendo a carreira que deve seguir. É uma boa carreira pelo que ele está falando, dos vídeos que ele já mostrou para a gente, muito bom.